E quero desafiar também gente aí que fala que é pré-candidato para ir na rua ver o povo. Luiz da Atena, vem na rua, vem mostrar suas propostas. Ô da Atena, cadê você, da Atena? Kim, cadê você, Kim? Você não quer ser candidato? Você não quer ser prefeito? Vamos pra rua. Pode vir. Libera. Sai, abre. Abre. Respeita o homem, rapaz. Vem, Pablo, vem pra feira, Pablo, vem pra feira. Seja bem-vindo na Feira da Madrugada, a maior da América Latina. Todo mundo pegando o código aqui com o Pablo aqui, hein, pessoal? Olha o nosso prefeito aí, hein? É o nosso futuro prefeito aqui na Feira da Madrugada. Pega o código, hein? Ó, isso aqui é a experiência e é a raiz da feira. Esse é um dos fundadores também, meu jovem. E não só da feira, mas do Brás. Que luta, aqui é investimento. Aqui é investimento. Aqui é patrimônio, né? Aqui, com certeza. O que é a sugestão do senhor que falta pra gente fazer? Eu, pra você ter uma noção, procura pro Rogério, ele sabe. Qualquer informação que eu precisar, pela minha experiência, conhecimento que eu tenho, tô às ordens. Tamo junto. Ele sabe. Prazer. Falou? Parabéns pela chegamos luta. Junto. Tamo junto. 82 anos, votei 167 vezes na minha vida, vivi duas ditaduras, 54 e 64, 13 presidentes militares. Você acha que tem alguém que pode discutir política comigo? Ah, não, você é com 82 anos, acorda na hora dessa. Seja bem-vindo, meu irmão. Ai, sucesso. Tamo junto. Hã? Tombado aqui pelo patrão. Trabalhador, eles vão. Oh. E aponta a arma, inclusive. Tem vídeo aqui. Atrás de ladrão não vai, não vai, vem não. Atrás de trabalhador. Só isso aí, ó. Você não vai carregar. Tomara que faça alguma coisa pela gente. Vai ser assim. Vou torcer pra isso. Vamos lutar. Pelo coração, gente. Tem aqueles caras que vai pro estádio, senta e fica só torcendo. Tem uns que falam, né, vamos pra porrada, né, vamos pra cima, que vai ser uma guerra ganhar desses caras. Pois é, então infelizmente tá sendo esses difícil. Caras que estão aí no governo, eles não estão interessados com isso aqui. Então, assim, nós vamos ter que lutar. Não torce só, não. Torcida não ganha, não. Pois é, vamos ter fé aí. Força aí pra vocês também, viu? Boa sorte aí. Pra nós. Quem sorri mais, vende mais. Quem tem tono vital de energia, puxa. E, ó, você vai ganhar pra prefeitura. Eu acredito. Né? É eu não, é nós. Nós esse juntos. Esse cargo não é de uma pessoa, esse cargo é de um povo. Tá certo. Bota comigo. Ó, e a pergunta é simples. Você começa a que horas trabalhar, vida? Meia-noite. E que horas você vai pra casa? 4 da tarde. Caramba. Guerreiro, hein? Guerreiro, parabéns. Valeu, Vitor. E eu queria estar naquele seu projeto lá, vida. No La Casa? Meu, eu ia ganhar, mano. Eu vou ganhar. Coloca lá, meu. Tá ligado que a gente vai fazer o La Feira, né? La Feira. Vai lembrar de mim, né? Pois tá bom, faz. Faz isso. Não esquece da vida. Lá pra ele, então. Tchau. Tchau, viu? Como fazer o povo da Feira da Madrugada ser mais reconhecido e mais levar pro Brasil? Porque nós estamos precisando disso, né, Rogério? Sim. A feira é grande. A feira é grande demais. Só que a gente é muito criminalizado aqui na feira. Quer a resposta direta? Fala. Tem que ter um prefeito que vende confecções. Isso. Só tem um desse aí. Eu vim de confecções, certo. Eu sei o que vocês passam aqui. Tem que ter um prefeito de digital pra gente divulgar esse negócio. Por quê? O que acontece? Você viu como é que tá, né? A gente faz um vídeo, 300 policiais na rua durante o dia, né? E o Centro Velho de São Paulo acabado. Não, isso aí a gente vai pedir pro Tarcísio pra mandar os policiais com muito respeito e atrás de bandido, porque aqui não tem bandido. É verdade, aqui é trabalhador, todo mundo. E aqui é um ninho de empreendedor. Sim. Acorda até mais cedo que eu sei. Te sigo há muitos anos já, entendeu? Tamo junto. Então, eu tenho certeza que dentro desses grandes shoppings... Pode tirar uma foto aqui, querido. Que dentro desses... Tá vendo isso aqui? Ele gera emprego, ele vende. A Coca-Cola depende desse trabalhador, desse empreendedor urbano. Então ele é fundamental aqui pra feira, mata a sede nossa. E é um cara que sempre tá com a gente aí. Fundador da Feira da Madrugada também. Deus abençoe, meu irmão. Parabéns pela luta. Sim, por favor. Esse é o modelo calça pantalona. E ela tem bem com cintinho também. Você vai levar pra esposa. Aí sim. Olha, ela vai amar, tenho certeza. Você faz essa? Você mesmo faz? Sim. E também tem esses outros modelos também. A gente fabrica também esse outro modelo também. Só um pouquinho mais.
Vamos então, deixar tudo bonitinho, né? É isso aí, amém, verdade. Obrigada. Tamo junto, conta comigo. Aí, valeu, Paulo. Obrigada. Por você não. O atual prefeito é fraco, porque se ele fosse um cara minimamente adequado, ele assumiria isso aqui no peito e resolveria. Então eu vou fazer um desafio para você, Ricardo Nunes, fraco. Se você é um cara que realmente quer saber do empreendedorismo e dos trabalhadores, você ainda tem tempo no seu mandato de regularizar isso aqui. Ó. Isso aqui é uma joia. Aqui, ó, os grandes empreendedores que estão dentro das galerias começaram todos aqui no chão, aqui na calçada. Minha sensibilização com todo mundo aqui da Feirinha da Madrugada. Aqui gera emprego direto e indireto de 700 mil pessoas até 1 milhão de pessoas. Fazendo roupa, mexendo com tecido, com aviamento. Eu sou de confecção, eu conheço o que esse povo passa. A minha amada esposa, o pai dela, meu sogro, era feirante também. Ele construiu a indústria dele, começando uma banca igual essa aqui. Minha esposa, muitos anos, dormiu debaixo de banca. Então, vocês podem contar comigo. Estou pegando aqui olho no olho, pegando a mão de cada um. E quero desafiar também gente aí que fala que é pré-candidato para ir na rua ver o povo. Luiz Datena, vem na rua, vem mostrar suas propostas. Ô Datena, cadê você, Datena? Kim, cadê você, Kim? Você não quer ser candidato? Você não quer ser prefeito? Vamos para a rua. A Marina já tá indo para a rua também. Cadê vocês? É fácil ser candidato e ser prefeito, né? Prefeito vai lá, usa em 6 meses o dinheiro da prefeitura todinho, só fica inaugurando obra. Vem pra rua pra você ouvir o povo falar. Vem aqui na feirinha pro povo te ver. Tá bom? Vem aqui, ó. Bora! Mostra! Vai lá, olha pra frente. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! E aí? Vai, batendo palma. Aí, garoto! Força, garoto! Vai, boa, garoto! Eu vi lá. Você vai bater palma na próxima. Ah, mas tem 2 cirurgias aqui ainda. Oh, yeah. Tudo bem, gente? Cansei, mano! É o nosso futuro prefeito aqui. Recado aos demais, o único pré-candidato a colocar a planta dos pés aqui na Feira da Madrugada. Obrigado, Pablo. Parabéns pela sua atitude. Aí, ó, vou transferir meu título de Manaus, morando em São Paulo há 3 anos, só por causa desse cara que destravou o meio mundo de gente e é o próximo prefeito da cidade de São Paulo. Valeu, Pablo. O Marcel chegou! Tamo junto, minha joia, trabalhador. Vai lá, ele. Olha o pesado. Vamos pra cima. Olha o pesado que o Maneiro tá passando. Olha o peso. Vem. Vai. O homem é triatleta mesmo, né, meu? Dá espaço. Dá espaço aí. Pra ver se o homem é atleta mesmo. Olha! Olha! Pode vir. Libera. Abre. Calma que eu tô enchendo. Vamos lá, gente. Ô, pessoa, quem é daqui? Quem é do prédio aqui? Eu. Então liga pra alguém lá. Só ela. Se sentindo preso também, preso na escassez, na miséria, preso debaixo do governo que só vem
usurpina, usurpando essa galera toda. O que você tem pra falar com essa galera? Eu tenho pra falar que você vai ter que cuidar da sua vida e a gente junto vai ter que cuidar da cidade. Então, agora deixa eu achar que é um herói, vai, resolver todos os problemas, vai ter que ser junto. Ricardo Nunes, tá entendendo? Eu sou bolsonarista doente e agora eu sou Pablo Massaro. É isso. É nóis. É, eu acho que tá difícil pra ele.